Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto
Seja vossos braços, Senhor, solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor, solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor, solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor, solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor, solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor, solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor, solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto,
no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor,
por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão.
Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto
Seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção, para cumprir a missão, que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista, dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto,
no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão. Senhor, vós que disseste ao motociclista: dominai sobre todas as máquinas, fazei-me forte de corpo e alma, para não fraquejar na hora da batalha. Fazei que o guidão da minha moto seja vossos braços, Senhor. Solitário com os meus companheiros, preciso da tua proteção para cumprir a missão. Que eu seja forjado no calor do asfalto, no frio do vento ou na água da chuva. Não me deixes envergonhar os meus companheiros. Dai-me força, coragem e astúcia para enfrentar o inimigo e chegar a meu destino. Obrigado, Senhor, por ter me dado o discernimento dos justos, por ter me agraciado com a tua suprema bondade e por ter me confiado o poder e a autoridade. Amém. Falcão.